Palmas para o meu coral, cada vez mais bonitinho, cada vez mais competente, só me dá alegria. E vamos ao programa. O programa de hoje é o programa T, da letra T. A brincadeira é a seguinte, o T é a letra mais afável, mais festeira, mais alegre do alfabeto, que eu vou provar para vocês. Tá vendo? Isso é um T. E, na verdade, o T está falando para vocês. Alô, estamos aí. E vamos começar o programa com a nossa contadora de histórias de hoje, a bela Juliana Manhães. Juliana Manhães é atriz, dançarina, pesquisadora e arte educadora. Ela viaja pelo Brasil em busca das origens dos seus ritmos musicais. Hoje, ela vai nos contar a história da viagem que fez à Bahia, onde conheceu Dona Edith Sambadeira, cantora de samba de roda. Vamos ver como foi esse encontro. Palmas para a Juliana. Quem gosta de samba? Eu vim contar para vocês uma história de uma viagem que eu me dei de presente, de aniversário. Em 2005, eu fui conhecer Salvador. Na verdade, eu estava querendo conhecer o Recôncavo, querendo encontrar lá dentro de mim mesma algo que me levava pro samba de roda, pro samba do Recôncavo. Eu tinha conhecido Dona Edith do Prato pela música dela. E eu queria encontrá-la. Então, lá fui eu. De Salvador, eu fui direto para Santo Amaro, que era o primeiro ponto, para depois chegar na cidade de Cachoeira, que era uma cidade que eu queria muito conhecer. Dentro do ônibus, tinha um monte de mulher falando ti-ti-ti-ta-ta-ta, ti-ti-ti-ta-ta-ta. Porque hoje vai ter o show do Caetano Veloso, festa de Nossa Senhora da Purificação. E eu, hã? Hoje vai ter show e festa em Santo Amaro? Ah, elas disseram que sim. Eu não acreditei. Eu pensei, gente, não é possível. Eu venho em Santo Amaro, no Recôncavo Baiano, por acaso, bem no dia da festa de Nossa Senhora da Purificação. Ai, eu sou muito festeira mesmo. É. E lá chegando, fui logo perguntando, onde é a casa de Dona Edith do Prato? E o moço começou a me explicar. Segue ali, vire ali, vai acolá, e vai, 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 vai. Quando de fé, chegou. Ao lado da casa de Dona Cano. Nessa hora, me bateu um encantamento, uma mágica daquilo tudo. Vocês sabem aquelas coincidências que a gente sabe que não existem? É, pois quando lá cheguei... Ô, de casa! Se achegue! Entrei na sala de Dona Edith. Sentei numa cadeira macia. Tinha vários santinhos na estante. Flores de plástico, plantas de verdade. Esperei um pouquinho. Daqui a pouco, me chega uma senhorinha toda de cabelinho bem branquinho. De vestido florido, toda maquiada. Que foi, minha filha? Dona Edith, eu vim aqui para conhecê-la. Eu vim aqui porque eu queria conhecer o samba de roda de mais perto. Ah, minha filha, que pena que você veio tão tarde. É, agora já tô muito velhinha. Acabei de fazer anos. Quase não consigo nem mais cantar. É. Dona Edith, pra mim, tá tudo valendo a pena. São 90 anos de beleza. Minha filha, eu trouxe aqui pra você esse pratinho.
Esse pratinho, ele não é pra comer e nem pra tocar. Esse pratinho é pra você guardar. Você teve aqui comigo. Viu? Nessa hora, minha gente, me veio uma emoção. Eu fiquei assim, resplandecente, feliz, porque eu tinha conhecido Dona Edith do Prato. Mas eu saí da casa dela sabendo que não ia ter nenhuma brincadeira, nenhuma sambada. Mas eu tava em Santo Amaro, na Bahia. Eu ia ver show do Caetano Veloso e tava tudo de bom. Porque era samba de roda, era Edith do Prato. Viva a cultura brasileira! Viva a cultura brasileira! Viva! Viva a cultura brasileira! Viva! Agora sim, porque a Dona Edith do Prato merece. Salve, salve, dá licença! Vamos à performance de hoje. E o nosso performer, adoro falar essa palavra, performer, é um mágico, Pepeu. O Wellington Pereira é mais conhecido como Pepeu, o mágico. Há anos, o Wellington percorre todos os cantos do Brasil, apresentando seus números de mágica com aros chineses, cartas de baralho e uma cartola cheia de segredos e mistérios. Com vocês, o nosso mágico. Palmas para ele. Olá, criançada. Tudo bom? E aí, quem gosta de mágica, levanta a mão, hein? Opa, eu preciso de dois voluntários para poder me ajudar a fazer a mágica. Você, vem cá, por favor, fica aqui. Você também, fica aqui também comigo aqui, ó. Fica aqui desse lado aqui, ó. Isso, de frente, para todo mundo te ver assim. Vamos lá, hein? Olha só, contando comigo. Vocês sabem contar? Vocês sabem contar? Sabe? Então vamos lá, contando comigo. Um, dois... 3, 4, ajuda lá, hein? 5, 6, 7, 8. Opa, quantas argolas eu tenho aqui na minha mão? 8. Opa, então vamos fazer o seguinte, segura aqui pra mim. Vamos fazer o seguinte, ó. Opa, assim, vamos... Vamos ver se tá... Opa, vê se tá bem emendado aí, vê se tá bem emendado aí. Tá? Opa, vamos ver se a gente consegue fazer... Opa, que legal, hein? Olha só. De 3, olha só, segura pra mim aí, por favor, aí. Agora sobraram quantas aqui? Duas. Assim, ó. Olha só que legal, hein? Ah, palmas! Que legal, hein? Segura aqui pra mim, assim, você. Agora sobrou uma. Vamos fazer um negócio aqui bem legal aqui, ó. Assim... Olha só. Olha só que desenho legal. E agora, assim, e uma bola. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar essa bola aqui na cabeça. Opa, não cabe. Vamos fazer assim, ó. Opa, tá bem preso. Me empresta aqui essa de duas aqui pra mim. E agora... Um sopro mágico.
Que legal, hein? Palma pro mágico! Segura pra mim aqui agora. Agora me presta aqui, ó. Olha só, né? Vamos fazer o seguinte assim, ó. Vamos prestar atenção aqui, ó. Aqui, segura aqui pra mim também. Agora me empresta essa daqui. E, ó, tudo que eu fizer, você vai fazer, tá bom? Olha só. Assim, ó. Fala assim comigo assim, ó. No três, eu vou dar um sopro e as argolas vão se soltar. E ela também, olha só. Um, dois, três. E o dela também se solta. Ué, não se soltou? Meu Deus do céu. Ah, eu acho que eu vou dar poderes mágicos pra ela. Sim, salabim, piririm, pim, pim. Agora sim, né? Vamos emendar aqui a minha, aqui também, aqui. Pronto. Vamos lá, de novo. Um, dois, três. E está... Não conseguiu. Meu Deus do céu, hein? Então me empresta aqui, ó. Me empresta aqui. Isso. Olha aqui, assim. Assim, ó. Faz assim, ó. Assim, ó. Agora me empresta isso daqui. É só um sopro. Sopra aqui pra mim. Sopra, sopra. Um, dois, opa! Aí! Palmas pra ela! Que legal, hein? Que legal. Pode ir lá se sentar lá. Agora, vocês gostaram dessa mágica? Ah! Eu não escutei? Gostou! Ah, muito bem. Então, acho que essa próxima vocês vão gostar muito, tá? Vamos fazer o seguinte, ó. Eu tenho aqui umas cartas bem pequenininhas que eu trouxe, mas bem pequenininha que vocês vão gostar. É pequena? Não é pequena? Então vamos fazer assim, ó. Na mão do mágico tudo acontece. Vamos fazer assim, ó. Agora, o que que tá acontecendo com as cartas? As cartas estão diminuindo? Oxe, estão? Olha só que legal, hein, gente? Será que essa carta diminui cada vez mais ainda? Vamos lá. Um sopro mágico. Não tem nada aqui atrás. E vamos fazer assim, ó. Opa! Não é possível! Realmente, isso é uma grande mágica. Olha lá, que legal, tá vendo? Ah, será que ela fica... O quê? Mais pequena ainda. Mais pequena ainda? Ah, então vamos fazer o seguinte, ó. Um, dois, três. Opa! Agora... Oh, mas tá tão pequena. Ah, vamos colocar aqui, porque senão eu vou perder essas cartas. Vamos colocar aqui. E agora, um grande passe mágico. Sim, salabim, piririm, pim, pim. Vamos lá. Sim, salabim. Isso. Agora vamos ver o que que vai acontecer. Não é possível. Olha só que legal. Olha! Palmas, criançada! E as cartas sumiram! Que legal, hein? Agora... Deixa eu colocar ela aqui. Agora, olha só. Nada aqui, nada aqui, nada aqui e nada aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos dobrar aqui o jornal, né? Vamos pegar um pouquinho de água e vamos colocar aqui, ó. Opa, e a água sumiu? Cadê as palmas do mágico? Oh, opa, sumiu nada. Olha, e agora, pra finalizar, um sopro mágico e... Muito obrigado! Alô, pessoal. Agora é a hora da entrevista. Eu hoje vou entrevistar uma monstra. Uma monstra. Então, traz aí a família toda para poder conhecer a Rosinha. Como é que você pode, uma moça chamada Rosinha, ser uma monstra? Não fosse pernambucana, não é verdade? É verdade. Rosinha, o que está acontecendo é o seguinte, no Brasil, como no resto do mundo, há cada vez mais uma produção de alta qualidade da literatura infantil. É verdade. Então, o seu trabalho está nessa lista das coisas de alto nível. Conta a história para mim.
Como é que você começou? Como é que você descobriu? Quem é a Rosinha? Rosinha Campos, né? Agora você só é Rosinha, né? É, Rosinha. Como é que você vem andando pela vida para chegar nessa produção extraordinária que eu estou vendo aqui? Você é arquiteta? Sou arquiteta. Sou arquiteta de formação e de profissão. Trabalhei muito tempo com arquitetura. Uhum. Tinha um escritório de arquitetura com uma sócia. Uhum. E me apaixonei por literatura infantil. Mas como aconteceu? Onde é que você descobriu assim que... Ah, você pintava também. É, eu sempre gostei de desenhar, pintava, mas não assim para fazer exposição, pintava... Pintava porque você gostava. Porque eu gostava de desenhar. Uhum. Mas uma amiga minha uma vez me falou de uma pessoa lá no Recife que estava dando um curso de literatura infantil. Aí eu fui fazer por diletantismo. Olha. Fui me apaixonando e fiz um desenho para a escola dos meus filhos, que cantavam as musiquinhas que eu não sabia cantar. Uhum. E aí uma amiga minha viu e levou numa editora lá no Recife. Uhum. E eles publicaram e... Não tem muito tempo que começou, não, né? Não, eu realmente recomecei de 2003 para cá. Em 2003 foi quando a Paulinas editou meus primeiros livros. Um deles está aqui. Só... O Branca. Olha o que eu estou falando. Primeiro... Esse é um dos primeiros, a Paulinha. É. Alta qualidade essa capa. Mas você começou fazendo um livro de imagem? Foi, o primeiro foi um livro de imagem, depois eu fiz... Branca. Branca é a ovelhinha. Branca é a ovelhinha que queria voar. Ah, você tem que adivinhar pela ilustração, que ela começou a olhar lá para cima e disse... Mas aí, lá vai ela, com a criatividade dela. Mas não dá para eu mostrar todos para você, porque são todos... Muito originais, muito criativos. Quantos títulos você já tem? Em torno de 80. Que é isso? Ilustra e escreve ou ilustra para os outros? Não, ilustrei muito mais para os outros, né? De 2 anos para cá que eu tenho... E você não para, você não para de trabalhar, então? Não. Mulher Maravilha. Pois é. Mas vem cá, vou me concentrar. Primeiro, nessa série desse personagem sem palavra que você tem, que é esse ratinho, que ela faz um livro que começa, como todos os livros do mundo, aqui, a lombada desse lado. Vai até o meio contando uma história do ratinho sem palavra. Depois ela vira aqui, tem outra história que vai até o meio contando a história do ratinho. Já tem dois, né? Três desses. Tem dois. Tem dois do ratinho. Você já tem outros na memória já? Tem um pedido pela editora. Já tem na gaveta um. É. Olha a simplicidade desse barquinho com o ratinho. O ratinho é bem resolvido. Eu quero me concentrar nisso aqui. Porque isso aqui são três livros que só podiam nascer como forma e como conteúdo em Pernambuco. A história de Juvenal e o Dragão. Eu perguntei para ela, Juvenal é esse, que eu também tenho um Juvenal como personagem agora. Ela disse, recontada por ela. Que Juvenal é esse? É do Leandro Gomes de Barros. Quem é Leandro Gomes de Barros? Leandro foi nosso mais importante cordelista. Uhum. Ele era paraibano. Uhum. E tem uma produção, né, de quase 600 cordéis. Uhum. Aí eu fiz uma pesquisa e escolhi três livros, né, uhum, três cordéis. Os três são dele? Os três são dele. A História da Garça Encantada, uhum, recontada por Rosinha. E... A História da Princesa do Reino da Pedra Fina. Agora, o objeto livro que a Rosinha criou é sensacional, pela seguinte razão. Você abre o livro que ela recontou a história, que nós vamos abrir daqui a pouco para ver, porque as ilustrações são estilogravura, usando recursos de computador para colorir. Mas é uma coisa... Olha aqui. Então... Na contracapa tem esse recurso com todos os cordéis do Leandro. E aqui dentro tem um cordel. Tem um cordel guardadinho aqui. Vou pegar esse cordel daqui para ele sair mais depressa. Que é a história da princesa do reino da pedra. Então é o seguinte, cada livro tem a história recontada, a história original do Leandro guardada no livro. Ela que desenhou o projeto. Arquiteto também não é vantagem nenhuma, né? Agora, as ilustrações, meu senhor, olha só o que essa moça faz com as ilustrações dos três livros. Entendeu? Aqui. Olha isso. Dá para ver bem? Dá. Né? Ah, olha essa capa aberta aqui dupla.
Rosinha, agora fala um bocadinho, porque eu estou falando demais. Conta mais casos. E aqui, ó, aqui eu fiz 80 capas. Assim, eu li 80 capas. Das 600, eu escolhi 80. Sim. É uma parte da obra dele, que eu li todos esses cordéis para fazer a capa. Dentro do cordel, a gente tem vários gêneros dentro do cordel, né? Abecedário, os repentes, e aí eu escolhi os romances. Ah, são três romances. São três romances que eles têm agora, esse quê de conto de fadas. A Pedra Fina, o que tem a ver com a pedra do... Do reino? Não, do reino. Não tem. Não tem, não. Mas tem ainda tem... Ainda tem o nosso querido... Ariano Suassuna, que é outro paraibano que acabou virando pernambucano. Ah, é verdade. É verdade. Rosinha, o negócio é o seguinte. Conversa está muito boa, mas nós vamos ter que terminar, infelizmente. Mas eu fiquei muito feliz de apresentar essa moça para o Brasil todo. Entendeu? Nós vamos cantar em homenagem a você. Eu tenho um coral, não sei se você já viu o programa. Olha aqui, o coral, vem cá, quem é que vai falar? Ícaro, qual é a música que você vai cantar para a Rosinha? Ziraldo, de Raul Seixas e Paulo Coelho. Al Capone. Cuidado, Ziraldo! Ah, eles são engraçadinhos, esses meninos, né? Então, Al Capone para a Rosinha. Acredito.